Eu falei pra me dar um. Aplaudindo ele aqui, por favor, Arthur, aqui, bora lá. É isso, professor! Tá de palma, galera! Cadê a outra? Aqui é CBF, em nome do presidente Aginaldo Rodrigues. Ele contribuiu para a gente estar aqui. CBF tem um projeto Transforma. E essa ação de Aginaldo fez com que a gente estivesse aqui presente para entregar esse material para ele. E a gente vai seguindo. Doido aí, ó. Chapéu da CBF. Vamos lá para estudar. Mais um chapéu da CBF. Que beleza. Ó, aqui é da Copa 2 de Julho, também apoia a gente. Tá? Aqui outra camisa também. Cadê o aplauso, galera? Ó, o VAR, chama o VAR! Que beleza, gente! Muita neve aí, professor! Mais milhões! Então, gente, a gente quer. Bate palma, galera! Isso é muito bonito! Vamos guardar aqui agora, né? Tá tudo aqui, dar uma palavra, conversar. Tem material aí pra trabalhar o ano todo. Pode voltar lá, né, Rosenta? Vamos lá, pode voltar lá. Obrigado! Aí. Aqui, gente, ó! Através da bola, os professores aí. Fizeram várias coisas. E através das regras do futebol, a gente também tem desenvolvido. Então, acredite. Aí em 2014, porque hoje em dia tudo é PDF, a gente trouxe para você. Com bola, vários treinadores de vida. Com isso aqui, eu vou ver de vida também. Tá? Você, Vitor. Vamos, povo! Terminou! Tem também o Anderson.
tá? Obrigado. Agradecer de hoje, ao professor Jacó, Benil, professor Ali, hoje vocês. E aí, professor? Dá a vontade agora e puxa aí o evento aí, professor. Tá bom. Vai tirar foto aqui, Jorge. Vem, vem pra tirar foto. Vem, Denise. Aí, ó. Aí, ó. Jorge, fica lá de novo pra fora. Vai, Jorge.